Fala galera, beleza? Galera, no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês o quanto que a Venom pagou, beleza? Na Season 2, pra quem fez aqui a Mainnet, beleza? E quanto que você recebeu na Testnet? Você deixa aqui depois nos comentários. Tudo isso logo após a vinheta. Seja bem-vindo, esse é o canal Nezion Cripto, canal voltado a airdrops e criptomoedas. E no vídeo de hoje eu vou te mostrar aqui o quanto que a Venom pagou com o airdrop deles na Season 2. Galera, é o seguinte. Então, a gente vem aqui, ó. Se você rolar para baixo aqui, ó, nós vamos ter aqui o airdrop da Venom. Eu fiz uma playlist aqui, tá? Eu fiz esse primeiro vídeo aqui, ó. Esse primeiro vídeo aqui, ó, foi falando sobre a primeira Season da Venom. E esse aqui foi a segunda Season da Venom. Beleza? E é esse o resultado que eu vou mostrar aqui pra vocês. Beleza? Mas antes, galera, quero falar o seguinte, né? O mês de julho, né? Foi um dos meses mais fracos aí de airdrops, né? Não sei se vocês sabem, mas eu venho intercalando aqui entre airdrops free e airdrops pagos, né? Sempre tento trazer aqui pra vocês os melhores airdrops, né? Que tenham custo-benefício interessante para que você não gaste muito dinheiro. E tenha um bom retorno ali, que você consiga ali com 100 dólares, 200 dólares, fazer ali um airdrop, beleza? Então, eu não estou trazendo nenhum outro tipo de airdrops, né? Por exemplo, aquele step tap, né? Airdrops assim que a galera tá no hype, né? Porque eu quero trazer um conteúdo mais sólido para vocês, né? Meu intuito aqui é fazer vocês aprenderem a evoluir, né? A conseguir por si mesmo pegar airdrop, bons airdrops, né? Eu já tenho aqui bons conteúdos, beleza, para vocês. Eu vou mostrar aqui, ó, para vocês antes de continuar, né? Quero mostrar aqui para vocês, ó, esse curso grátis aqui que eu fiz, beleza? Peço que vocês dê uma olhada, porque é muito importante, beleza? A visão aqui do canal. Eu vou estar fazendo mais vídeos e eu explico bem aqui, ó, qual é a minha estratégia. São três estratégias que eu estou usando, né? A partir desse vídeo, foram estratégias que eu estou trazendo aqui no canal. Eu estou trabalhando, estou validando essa estratégia, tá? E eu estou te dando aqui de graça para você estar dando uma olhada. Beleza? Então, sem enrolação, vamos lá para o conteúdo. Bom, estamos aqui na Venom, ok? A gente sabe que a Venom não pagou o testnet, né? Lá no início, eles fizeram uma campanha na OKX, eu não ganhei, mas uma galera aqui do canal ganhou. Aí eles fizeram a Season 1, eu ganhei aqui 1.700 tokens. E agora eu fiz a Season 2 e eu vou mostrar aqui para vocês quanto foi que eu ganhei. Beleza? Então eu tive aqui, ó. A gente vai conectar aqui a nossa tarefa. Ele já mostra aqui, né? Que nós já fizemos o claim. Ok? Nós já fizemos um claim. E foram aqui seis. Foram seis, vamos dizer assim, seis tarefas semanalmente. Beleza? Que nós fizemos. E eu vou te mostrar aqui. Digita aqui nos comentários quanto que você ganhou na Venom, na testnet. Tá? Aí eu vou estar te mostrando aqui o passo a passo que eu fiz para poder clamar. Então, galera, vocês vão fazer aqui, ó. Vocês vão clamar, né? O token de vocês. Beleza? Aí vai aparecer esses cases aqui. Você só vai conseguir se você retweetar primeiro. E depois fazer o claim. Beleza? Então a gente vai aqui, ó. Tweetar, na verdade, né? Eu falei retweetar. Você vai tweetar aqui no seu Twitter. E logo após você vai voltar e fazer o claim na sua carteira, beleza? Então aqui, ó, aí você vai aqui, ó, e vai conectar na sua carteira e vai pagar um gás, né? Um gás bem baratinho, você vai conseguir aqui tá pagando. Aí assim você vai fazendo com o próximo, né? Cada, eu acredito aqui que são seis, né? São seis cases aqui para você tá mintando para ver o que você ganhou, beleza? Então, digita aqui embaixo, né, o quanto que você ganhou
na sua testnet ou na sua mainnet aqui. Beleza? Mainnet, a Season 2, no caso. Então você vai abrir aqui, ó. Não sei se você viu aqui, eu ganhei aqui 5.394, né? 5.400 tokens aqui. Beleza? E a gente vai ver aqui tudo certinho, depois a gente vai converter, beleza? Então vocês vão aqui tá clamando os cases de vocês, né? Eu fiquei na posição ali 600, ok? E o nosso valor aqui eu achei até bem interessante, ok? A gente vai aqui, né, mintando os 6 cases aqui pra gente, beleza? Então a gente vai olhar aqui, ó, a gente vai mostrar aqui pra vocês o resultado, né? O resultado aqui deu 5.408. Eu acredito que eles deram também a testnet. Beleza? Tudo junto. E market cap, né? A gente vai aqui pra venda, ó. A gente vem aqui pra venda. Tá até subindo, né? A gente vem aqui no CoinMarketCap. Ok. A gente vai botar aqui quanto que a gente ganhou. E vamos ver quanto é que deu. Então vamos lá, né? A gente ganhou aqui 5.400, tá? A gente ganhou 5.400 tokens Venus. Deu aqui 867 dólares. Beleza? Se a gente troca aqui, se a gente trocar isso aqui para real. Então, galera, esse foi o resultado, né, que eu trouxe aqui para vocês no nosso mês de julho. Foi fraco também, né? Só que a Veno salvou nós, né? Apesar de hoje ser 1º de agosto, que eu tô gravando o vídeo, mas pagou ontem, né? Então a Veno salvou nós aí, beleza? Deu um mês aqui interessante, né? Esse valor aqui muitas pessoas não conseguem ganhar, né? Durante um mês, né? Então a gente só tem de agradecer a Deus aí, né? Pelas oportunidades e pelo trabalho aqui, tá? Estou mostrando isso aqui mais como uma forma de incentivo, né? Porque a galera às vezes só ganha e gasta, né? Ganha e assim, a gente tem um plano, né? A galera sabe que quando eu comecei aqui, comecei absolutamente zero. E a gente tá conseguindo aí acumular um pouquinho, né? De cada coisa aqui, para que lá na frente a gente consiga pegar um grande airdrop, beleza? Então, se você gostou, cara, deixa o seu like aqui. Se inscreva no canal, ative as notificações, porque eu vou estar trazendo mais conteúdos para vocês aqui, tá? Então, muito obrigado, valeu, falou e fui!